Então, eu passo a palavra para um orador que talvez vocês não conheçam, ele tem pouco tempo de casa espírita. Vamos ajudá-lo. Eu estou aqui porque o carro da oradora não é a gás. Então, eu estou aqui. Bom, não é a gás o carro dela. Então, a dona Angélica Seixas, ela foi no Centro Espírita e procurou o benfeitor desencarnado. Estava com um ar de sofrimento, uma expressão de querendo alguma coisa que aliviasse o seu coração. Então, ela falou, irmã Corina, aliás, que era benfeitora, né? Sou Angélica Seixas. Ainda não sou espírita, mas venho aqui em grande necessidade. Ampare-me, por favor. Por amor de Deus. Aí a benfeitora, diga, filha. Respondeu, benevolente. Tanto e tamanho são os meus problemas que eu fiz uma lista de minhas petições. Posso lê-la? Como não? Então ela leu, desdobrou uma larga folha de papel e passou a falar atenta às notas escritas. Eis o que ela pediu. Bom, então eu vou ler o que ela pediu. Cura de minha velha nevralgia, remédio para meus olhos, liquidação da angústia que me persegue, esquecimento da tristeza e do tédio que me acompanham, medicação para insônia, sossego íntimo. E ela continuou. Dizem que sofro de obsessão e quero livrar-me. Desaparecimento dos vultos e das vozes que me atormentam, recuperação do meu esposo atacado de hepatite, restabelecimento do meu filho Damião internado em repouso. E ela foi continuando, né? Casamento feliz para minha filha Arileia, melhoria do temperamento do meu filho Avelino, que já consumiu 2 automóveis em menos de 6 meses. Solução dos papéis relativos ao recebimento da herança que nos foi legada por meu tio João de Seixas, que morreu no ano passado. Não parou aí. Calma e revigoramento para meu futuro genro, que anda extremamente nervoso. Talvez ele imaginasse já a sogra que ele ia ter, né? Isso é um parêntese meu. Extremamente nervoso, desde a noite que se embriagou, quebrando o braço, numa queda de moto. Bênçãos para a nossa fazenda, onde o gado há muito tempo está doente e mofino, sem que o veterinário descubra a causa. Paciência e harmonia para minhas 4 empregadas que vivem reclamando contra mim. Mudança pacífica do vizinho da esquerda, cuja casa é uma fábrica de barulho constante. Aí um parêntese, me lembra aquilo que o Velocino falou aqui, né? Daquelas 2 casas geminadas, né? Um dia apareceu na da esquerda, vendo trombone. No dia seguinte apareceu na da direita, graças a Deus. Continuando. Compradores corretos para os 6 apartamentos que acabamos de construir, concessão de 5 telefones, encontro de meu anel de brilhantes perdido há 2 meses, despacho favorável num processo de despejo que movi contra 2 inquilinos meus, relapsos. Dona Angélica terminou em pranto, mas a veneranda Corina, compreendendo-lhe o desajuste psíquico, abraçou-a com afeto e ponderou gentil. Sim, minha irmã, examinaremos todas as solicitações formuladas. No entanto, é preciso começar pelo tratamento adequado da sua própria saúde. E a mentora pediu simplesmente 30 minutos, gente. Olha o Espiritismo consolador aí funcionando. Porque o Espiritismo faz 80% por nós. Agora, 20% a gente tem que fazer, meu Deus. É tão pouco. Já imaginou se fosse 80% para nós e 20% ele faria? Não. Olha como ele é consolador. Ele faz 80% e até mais. Bom, e a mentora pediu simplesmente 30 minutos por semana para passes e orações. Não dá, respondeu a suplicante. Tenho muitos compromissos. Então, uma vez por semana, a mentora insistiu.
por 20 minutos e iremos à sua própria casa para o tratamento adequado. Basta que você fique em ambiente recolhido, entregando-se à leitura edificante. Basta isso. E no dia aprazado, os mentores foram encontrar Dona Angélica ocupada em meio de alegres amigas numa longa e agitada sessão de cartas. Ela estava jogando cartas na hora que tinha combinado. Então, gente, é isso que acontece. É claro que em proporções menores. Esse relato é de Humberto de Campos no livro. No livro que tem aí para vender. No livro Histórias e Anotações, de Humberto de Campos, Irmão X, pela psicografia do Chico. Então é assim, as pessoas não querem mudar, não pensam em mudar. As pessoas querem um milagre pronto e acabado, para que elas não tenham nenhum esforço de mudar aquelas criações cristalizadas no seu modo de viver, no seu modo de ser, há séculos. É por isso que não é fácil. Por isso que ser espírita não é fácil. Manuel Franco dizia que o espiritismo não veio para acomodar, veio para incomodar. O primeiro incômodo que ele nos traz é tirar a gente da rotina. Aquela rotina que a gente tem e não gosta de mudar. O segundo é a gente ler, estudar. Olha só, tem gente que não abre um livro, não consegue ler. Ainda mais agora, com esse negócio de 250 canais de televisão, não adianta. O Chico, certa feita, com menos de 20 anos, estava psicografando no quarto, na casa dele, e as duas irmãs ouvindo novela. E ele parou e disse: olha, um dia vocês não somente vão ouvir, como vão ver os personagens, os atores, numa caixa mais ou menos assim. Mas quando chegar lá, o mundo estará de pernas para o ar, que é a televisão que ele profetizou. Um dia eu estava aqui na porta, porque não é muito fácil, não, e passaram duas mocinhas. Escuta, até aí tem consulta? Eu digo, tem. E a gente fala com os espíritos, eu falei, fala. Que dia é? Segunda-feira, 8 horas da noite. Não voltaram, não apareceram. Fala com o espírito, eu sou espírito, só que eu estou encarnado, ele. E a gente atende, conversa, não é? Quer dizer, qual é o problema? E outro dia chegou outro, parou, um sábado, 3 horas da tarde, mais ou menos, com uma mala, dos seus 40 anos. Escuta, aí tem uma pessoa que eu possa conversar, que eu estou cheio de problemas. Eu queria conversar, desabafar com uma pessoa. Eu digo, de repente eu posso te ajudar. Ele me olhou de cima a baixo, fez um exame, deu um passo para trás e falou, o senhor é diretor? Eu não podia dizer que não. Eu digo, sou. Ah, diretor não serve. Eu digo, por que diretor não serve? Porque diretor é complicado. Quer dizer, então as pessoas querem o atendimento, querem que os seus problemas vão embora, sumam, mas desde que seja da maneira que elas querem, como a nossa irmã Angélica Seixas. Então eles pedem o mínimo. Então, e o que acontece? Quando a pessoa é atendida, muitas vezes, na dor física, na ansiedade aliviada, o que ela faz? Ela vai embora. E volta depois, com a coisa piorando. Quantos bem... Eu não encontro, eu não consigo entender como é que uma pessoa que tem uma mediunidade instalada, acentuada, porque a mediunidade é o quê? É uma faculdade. É uma faculdade criada por quem? Quem é que criou a mediunidade? Quem foi que criou a mediunidade? Foi Deus, é uma faculdade divina. Então, se é uma faculdade divina, é ruim? Não é ruim. Ela é feita para pela misericórdia, para nos dar uma ferramenta. A gente trabalha e com isso a gente vai adquirindo créditos.
Então, tem muita... Antigamente, a gente era comum, as pessoas que estudavam menos, vem cá, tu, qual é o nome do teu guia? Tu já sabe o nome do teu guia? E a pessoa que não sabia o nome do guia era... As pessoas olhavam com ar superior, como se ele fosse o coitado, um imperfeito, um pobre. Não sabe o nome do teu guia, não é? Então, um dia, o próprio Divaldo, ele chegou para Joana de Anjos e disse, não, eu quero saber o meu guia. Por quê? Não, todo mundo tem guia, será que eu sou desguiado? Ele queria saber o nome do guia dele. Então, as pessoas vêm aqui, mas receber, quer dizer, atender, melhor dizendo, espíritos sofredores é que é o grande ganho do médium, porque ele está fazendo a caridade. Por que querer receber só guia, mentor? Não. Tem que receber espírito sofredor. Ela está ganhando muito mais recebendo o espírito sofredor, porque ela vai atender, vai fazer uma caridade, do que receber mentor. Até porque o mentor não está aqui para isso, para aquilo, para dizer essa ou aquela pergunta ingênua. Então, Emmanuel fala que a tarefa principal, ele falou, nós ouvimos através do Chico em Uberaba, que a tarefa principal do Espiritismo é ensinar a criatura a pensar. Olha só. Quer dizer, quem pensa bem se arruma na vida, se ajeita. Pelo menos não cria muitos débitos, muitos problemas para a próxima encarnação. Então, sem mudança, pouco ou quase adianta conhecer o Espiritismo. O que, que adianta para o avarento ele se tornar espírita e continuar avarento? Não adianta nada. Pior, agrava a sua responsabilidade. O que, que adianta para a pessoa que rebelde, para a pessoa que não aceita as mudanças da vida, que não aceita nada, continuar a ser espírita? Hoje, por exemplo, nós estamos numa excelente fase para treinar a fé, a confiança no Brasil, coração do mundo, pátria do Evangelho. Será que Jesus errou quando falou isso? Será que Humberto de Campos, quando disse isso, e o Chico, pela psicografia do Chico, eles erraram? Não. Continua. Então eu vejo o Espírito dizendo, não, acabou. O Brasil não tem mais jeito. O Brasil não tem mais saída. Eu vejo o Espírito falando isso. Quer dizer, a pessoa está se focando o seu entendimento, o seu pensamento, no efeito. Porque a causa está lá atrás. A gente tem que entender que o livre-arbítrio é sagrado. O que pode acontecer é a gente adiar, como está no Livro dos Espíritos, a gente adiar a instalação do Brasil, coração do mundo, que não virá por decreto. Será pela mudança de cada uma das pessoas. Cada uma das pessoas. O Chico falou, o mundo só vai mudar quando aceitar a reencarnação. O que, que adianta a pessoa ser espírita e continuar ciumenta? Não adianta nada. Era preferível que não fosse espírita. Porque do lado de lá ela vai sentir muito. Porque, gente, a primeira coisa que a gente encontra do lado de lá é a nossa consciência. É a primeira coisa. Não encontra, antes de encontrar parentes, A, B ou C, nós vamos nos encontrar como nós somos. Aquela decepção do irmão Jacó, que foi vice-presidente da federação, um homem caridoso, um homem que trouxe a Casa Edison, o gramofone para cá, enfim, um homem rico, um homem que fazia a caridade, que era um nome famoso na Federação Espírita Brasileira e no Espiritismo. E, no entanto, chegou lá e viu todos os seus amigos iluminados, e ele olhou para ele estava como fosse um humano, completamente sem luz, sem nada. Porque ele fez, mas não fez por dentro o que deveria ter feito. Porque, olha, gente, aquela frase de Pedro Richard, não canso de dizer, está no livro Seareiros de Volta. A desencarnação é o processo que a vida se utiliza para eliminar o que parece e deixar o que é. Então não tem saída, lá não tem jeito.
Por isso que o espírito quer reencarnar de qualquer maneira, o culpado. Não há nada pior para o culpado do que o complexo de culpa, que é a prova da existência da justiça de Deus, que é perfeita. Porque aqui a gente se dissimula, né? A gente diz que vai, que não vai, a gente ri, não ri, a gente ia, lá vem o fulano, eu devo um dinheiro a ele, a gente dá uma desculpa esfarrapada, ele aceita, aí muda de calçada, agora do lado de lá a vítima nossa está do nosso lado, o tempo todo, o relógio não anda e a gente não tem sono, ele está do lado de lá o tempo todo, então é, olha a diferença. Então não há conquista nenhuma sem preparação. Pior são os que podem dar um duro de vez em quando, ou que já deram duro e agora se acomodam. O processo de melhoria não deve acabar nunca. Não há, ah, eu estou muito velho, eu estou cansado. Não, não existe isso. Nada pior para a alma do que a acomodação. Um dia o Chico falou para a irmã, eu não tenho mais força física, minha voz está muito fraca. A voz dele era um fio praticamente. As pessoas tinham que encostar o ouvido próximo dos lábios dele para ouvir ele falar. Então ele pediu, ele disse, mano, pô, eu não faço mais nada, não tem como, não psicografo mais. Ele falou, não, o que é isso? Enquanto você puder fazer uma prece pelo próximo, você está trabalhando, esqueça isso, vamos trabalhar. E um dia ele perguntou, o que é essa história de fazer o bem sempre, Emmanuel? O que quer dizer essa história de fazer sempre o bem? Aí ele falou assim, olha para o relógio, olha para o ponteiro. Ponteiro está andando para trás ou para frente? Está andando para frente. Então, essa história de fazer o bem é isso. É fazer sempre, igual o ponteiro do relógio, que anda sempre para frente. Né? Nada pior para a alma do que a acomodação. Não tem nada pior para nós do que nós nos acomodarmos. Porque nós não somos corpo, nós somos espíritos. Nós somos espíritos, temporariamente presos a um corpo. E as pessoas espíritas muitas vezes vivem esquecendo que um dia vão morrer. Que um dia vão morrer. Não há, quer dizer, a probabilidade matemática de morrer é um para um, ou seja, não tem saída. Vamos, só os animais, as crianças, aqueles que têm problemas mentais, é que não têm o entendimento que um dia, às vezes, vão morrer. Mas nós todos temos. Sabemos que um dia vamos morrer. Então, por que não aproveitar essas horas enquanto nós estamos aqui? Porque nós temos uma coisa, o comodismo é a pior coisa para o sucesso. A estagnação. Existem criaturas hoje fazendo as mesmas coisas que faziam há 20 anos atrás. Na mesma rotina. Fazem a mesma coisa que sabiam fazer e faziam há 10 anos atrás. Salomão disse, eu me resolvi, a me dar todas as delícias e gozar todos os bens da vida. Com este pressuposto, ele podia, queria e sabia o quanto quisesse, porque ninguém pode tanto, nem quis mais, nem soube melhor que Salomão. Mandou erigir um palácio real, um templo, retiros e casas de prazer. Mulheres ele tinha 1000, entre concubinas e reais. Eu não sei como ele se arrumava, mas diz lá na Bíblia que ele tinha 1000. Mandou erigir um palácio, não sei como é que ele se chama, com a amenidade dos jardins e a frescura das fontes. Bosques, um trono de marfim e uma carroça chamada Férculo, de tal arquitetura e preço que a escritura faz descrição deles. Bom, os tesouros de ouro e prata que ajuntou eram imensos, o gado incontáveis, o gado, cavalos repartidos em 40 mil presépios, princesas e rainhas escolhidas em diferentes nações. Quer dizer, ele tinha tudo, tudo que ele queria sob o ponto de vista material. Tudo isso gozava Salomão na maior tranquilidade, sem inimigos ou rodeios, ou receios, a ponto de confessar de si mesmo. Nenhuma coisa viram seus olhos, nem inventaram seus pensamentos, nem apeteceram seus desejos que lhe negasse. Quer dizer, tudo que ele queria, ele tinha. No entanto, isto posto, qual o conceito das suas palavras a respeito de tudo quanto tinha feito ao final da vida?
Tudo é vaidade, aflição e desânimo. Quer dizer, aflição e desânimo. Então, ele não era feliz com aquilo que ele tinha. As posses materiais, os valores materiais não davam felicidade a ele. Olha, eu conheci uma amiga que ela está passando por uma dificuldade financeira severa. E ela, quando eu olho, ela está dividindo os alimentos que ela tinha na sua despensa para dar para uma outra amiga que também estava passando pela mesma dificuldade. E ela estava dando, igual o óbolo da viúva, aquilo que iria lhe faltar talvez semana que vem. E ela, não, Gilberto, eu não posso ver ninguém com essa dificuldade, faz parte de mim. Quer dizer, ela treinou, isso é uma conquista de várias e várias encarnações. Porque a gente tem que exercitar duas coisas, o dar e o desprendimento. A criatura que não é desprendida não tem forças, ela não tem energia para superar a si mesmo e dar, doar. Então, Sheila, no livro Passos da Vida, que tem aí, também aí para vender, ela alerta que quase sempre na Terra, muitos bens são caminhos a muitos males. E muitos males são caminhos a muitos bens. Daí, muitas vezes, quem vive bem à frente dos preceitos humanos pode estar mal ante as leis divinas. A dor, sendo um mal, é sempre um bem, se sabemos bem sofrê-la. Enquanto que o prazer, sendo um bem, é sempre um mal, se mal sabemos usufruí-lo. Quer dizer, é um jogo de palavras, mas bem construído, de maneira a gente entender. Então, quantas coisas, quantas situações nas quais o bem de hoje é um mal de amanhã, não é? É o passo que o mal de agora é o bem que virá depois. Nós não podemos esquecer, está no livro Paz e Renovação, também tem aí para vender, de Emmanuel e André Luiz, que o princípio central da lei de Deus é a evolução. É a evolução, não tem outro. E Emmanuel nos adverte, olha só, aqueles que não mais desejam aprender uma lição nova, multiplicar os interesses de viver, prestar serviço ao próximo, adaptar-se às novidades construtivas, acompanhar o progresso, ler um livro recente, aumentar o número de afeições. Tem gente que não gosta de fazer amizade. Não, não, pode dar problema, não sei, o fulano, aquele se apresenta de um jeito, não sei como ele é. Então a pessoa prefere não alimentar a amizade. A amizade a gente alimenta. A gente precisa ter amizade. Então a gente alimenta procurando a pessoa, ligando para a pessoa, lembrando da pessoa. Quem é que não gosta de ser lembrado? Todo mundo gosta. É assim que a gente alimenta a amizade, que a gente constrói amizades. Então, por exemplo, ler um livro recente. Tem gente que não consegue. A Igorina Cunha, sobrinha de Eurípides, falou para o Chico: Chico, eu estou preocupado que eu estou recebendo cartas demais e não estou tendo tempo de responder. O que que eu faço? O Chico deu um sorriso e disse: acorda mais cedo, minha filha. Aquele jeito dele. Então, eles vão acordar mais. O espírita não precisa dormir mais do que... Eu acho que o espírita não precisa dormir mais do que 6 horas por noite, não. Quem tem o hábito de dormir 7, 8 horas, faz esse treinamento. Bota o despertador para dormir só 6, no início dá dor de cabeça, mas depois ela acostuma. Eu, graças a Deus, sempre dormi pouco. O pessoal que recebe de manhã, né, aquelas trovinhas, ele sabe disso. Às vezes é trem. Madrugada. E não sinto cansaço, olha isso. Está a Marlene que não me deixa mentir. Bom, se fosse mentira, ela me apoiaria, porque é minha mulher, né, de qualquer maneira. Então, gente, então é isso. É trabalhar, é aproveitar o tempo, ler. Eu estou lendo um livro, olha só, eu estou lendo um livro que é uma beleza. Cadê o teu livro? Mostra aí. Já garantiu o meu. Ó, olha aqui, ó. Quase 500 páginas. Eu estou no meio do livro, porque eu tenho um defeito, eu risco. Então eu demoro muito para ler. Mas estou quase na metade, está aqui, é sobre o Chico.
Olha, só tem um aí para vender, mas eu posso encomendar mais. É a maior biografia sobre Chico Xavier em Pedro Leopoldo. Está aqui. Chico, as origens. Você vê a luta, a dificuldade que ele passou. E o rigor que ele e Emmanuel tinham com as mensagens espíritas. Para ter uma ideia, Emmanuel, está no livro, ele censurou um livro de Humberto de Campos chamado Reportagens de Além-Túmulo, para que vocês tenham uma ideia do rigor de Emmanuel, que Emmanuel que administrava quem ia ou quem não ia dar mensagens. Quando o irmão Jacó, do livro Voltei, se apresentou, foi vice-presidente da federação, logo que desencarnou, que conseguiu equilibrar a consciência, ele foi lá porque ele tinha prometido a terceiros que ele tão logo iria falar que ele estava vivo, que ele dar uma psicografia. Emmanuel disse, não, ainda é cedo, não estava preparado. Ele não gostou e pensou em André Luiz. Ué, André Luiz não era espírita, ficou 8 anos no umbral e, no entanto, psicografou. Aí Emmanuel, que deu o pensamento dele, disse não. Mas André Luiz, além dele colocar a sua personalidade em segundo plano, ele ficou 700 dias consecutivos junto ao Chico para afinar-se com o aparelho mediúnico e com o sentimento do médium, do Chico, para fazer essa obra única, que são 13, 14, não sei se os livros técnicos de André Luiz, que o mundo ainda, as universidades do mundo, estão começando a estudar. Então, não foi gratuitamente de uma hora para outra, 700 dias. Hoje a gente vê romances de médios que a gente não conhece, e os romances estão aí, e romance, volto a dizer, tirando aqueles clássicos, Paulo Estevão, há 2000 anos, aqueles de Emmanuel, ensina pouco o espiritismo. E às vezes é uma trama, é um triângulo amoroso, uma coisa ali, e fala em reencarnação, tá bom. E o que mais? Ensina pouco o espiritismo. Então, Emmanuel não deixou. Só depois que ele se equilibrou mesmo, e ele trabalhou, olha, para que ele pudesse se esquecer, o irmão Jacó, ele trabalhou 200 dias consecutivos sozinho, doutrinando aqueles espíritos que ele doutrinava na reunião mediúnica. E um dia, quando ele voltou desse trabalho, é só ele viu 12 padres que vieram atacá-lo. Está lá no livro. Aí eu penso, meu Deus, leva esses padres daqui, tira eles de perto de mim. Ele não, ele teve compaixão pelos padres e orou sentidamente a Deus pelos padres. Não é uma crítica, é porque realmente está lá no livro, foram padres desencarnados. Quando ele abriu os olhos, tinha feito a prece com muito sentimento, que ele olhou, os padres já tinham ido embora, e aí ele olhou para ele e viu uma tênue luz roxa dele. Quer dizer, aí foi recebido com festa pelos amigos, Pedro Richard, Guion Ribeiro, todos, Militão Pacheco, todos aqueles que foram amigos dele na Federação Espírita Brasileira. Então, o Espiritismo vem provar com esse acontecimento que o Espiritismo é uma religião da conquista, do merecimento. Não tem gratuidade no Espiritismo. A pessoa tem que fazer por onde? Então, voltando a Emmanuel, aqueles que não mais desejam aprender uma lição nova, multiplicar os interesses de viver. Gente, a vida é uma bênção, já imaginaram? Não tem nada. Olha, não tem nada mais sedutor, mais indefinível do que duas coisas que o espírito tem: a vida que ele vive e o amor que ele um dia vai conquistar, o amor pleno. Não tem nada mais sublime do que o amor.
todos esses grandes luminares da vida, eles eram extremamente felizes, embora o sofrimento que passavam. Gerardo Mendonça, Chico Xavier, Anália Franco, todos esses espíritos e outros, eles eram extremamente felizes, porque eles amavam. E nós nascemos para o amor. Nós nascemos para a felicidade plena. Então, gente, se nós... Porque não tem gente que... Olha, aqui não tem uma pessoa que um dia não vai amar tanto quanto Jesus nos amou. E não tem nenhuma pessoa aqui que vai ser feliz por amar tanto. Agora, quanto tempo vai demorar, a pessoa que vai dizer. Tem uns que vão mais rápido, tem uns que vão demorar um pouquinho mais, não é? Então, aqueles que dão mais desejo, aprender uma lição nova. Multiplicar, como é? Adaptar-se às novidades construtivas. Eu vivo perturbando o Brenner, cadê o Brenner? Ele não está aí, está lá. Para ver se ele resolve o problema daqui, disso aqui, que às vezes eu jogo tudo por fora, eu erro, e no computador também, de vez em quando o Brenner, mas ele é muito caridoso, ele vai lá em casa de noite, depois da hora, porque eu fiz uma ação inadequada lá do computador, mas eu quero aprender. Eu quero aprender sempre. Olha, o meu sonho é aprender, sabe o quê? É aprender piano. Mas piano tem um problema. Primeiro que é uma jarra muito grande que tem que ficar na sala. E minha sala não tem tamanho para isso. Porque se eu aprender alguma coisa de piano, se eu tiver errado, a Angelina me corrija. Na próxima encadernação eu já vou começar cedo tocando. Como não tem garoto que começa cedo? Encadernação foi uma menina de 8 anos que falou. Na próxima encadernação eu quero vir mais alta. Não é, Angelina? Então é isso. A pessoa tem que aprender violino. É tarde para aprender violino? Não, não é tarde para aprender violino. A pessoa quando a pessoa sofre e reclama, é que o sofrimento não está fazendo bem a ela. Não está fazendo... Porque, gente, quando a gente não quer mudar, quando a gente está preso à rotina, Deus não se incomoda em nada com isso. Porque ele tem uma ferramenta que é infalível para nós, que chama-se sofrimento. E a pessoa só para de sofrer, sabe quando? Nós só paramos de sofrer quando nós cansamos de sofrer. A criatura só para de sofrer, quer dizer, só muda, só procura pensar direito quando ela cansa de sofrer. Tem o exemplo de Poliana e Sabino, ação e reação, eu acho que é ação e reação, não é? Poliana e Sabino, André Luiz foi olhar Sabino, era um anão de 1,5 metros, ele tinha uma vibração fétida, horrível, que olha, o André Luiz teve o ímpeto de tampar o nariz, vejam, lá no plano espiritual. Ele tinha uma cabeça enorme, um corpo mirrado, e Poliana era sua mãe, elas foram... O mentor foi atender os dois porque não estava na hora deles desencarnarem. O que para muita gente é sofrimento, para a misericórdia de Deus, para Deus é misericórdia. É colocar a pessoa o máximo de tempo possível aqui na Terra, mas sem o apego às coisas materiais, como nós falamos, viver. Então André Luiz, o mentor falou para André Luiz, entra na faixa mental do Sabino. Gente, o Sabino, André Luiz, viu um senhor bem vestido no tempo da Inquisição, na Espanha, e os pensamentos dele, não era daquela época, não era do espírito de Sabino naquele corpo. Não, a vida é para os fortes. Os fracos existem para servir aos fortes. E muitas vezes os fortes, para conseguir a submissão dos fracos, precisa derramar sangue, precisa de violência. Então, gente, aí sabe há quanto tempo ele estava com aqueles pensamentos na cabeça? Ainda na cabeça, gostando daqueles pensamentos? 1.200 anos que ele ainda pensava naquilo, quer dizer, ainda não tinha cansado de sofrer. Embora naquele corpo, para ele estava tudo bem, tudo legal. E Sabina teve um infarto,
Poliana teve um infarto e o mentor foi lá e ajeitou para ela ficar mais um tempo na carne para poder ajudar, inclusive, Sabino, que era um sócio de coisas mal feitas do passado. Então, gente, é isso aqui. Vamos continuar. Quem prestar um serviço ao próximo. Mas todo mundo pode prestar um serviço ao próximo. Como não pode? Pode, sim. Não importa se a pessoa vai o que vai fazer com o dinheiro, caso seja o dinheiro, mas todo mundo pode sorrir, todo mundo pode prestar atenção. Eu estava em frente à farmácia lá na freguesia e eu vi um ceguinho parado assim, aí eu dei o braço para ele, porque ajuda, aí eu entendi que ele queria ir para um outro lado, aí eu fui andando, e parece que ele teve a intuição, e logo depois da farmácia é o hortifruti. Nós estamos aonde? Eu digo, estamos em frente ao hortifruti. Ele falou, pô, tu é mais cego do que eu, rapaz, eu queria ir na farmácia, tu tá mais, parece mais cego do que eu. Ele me deu uma bronca, eu não liguei, não. Aí eu botei ele na farmácia, ele foi resmungando aquilo. Tu não importa. Não importa o que as pessoas façam. Uma chegou para mim, ô querido, tudo bem? Não está me conhecendo, não? Eu fiquei, porque a gente, tanta gente, né? Aí ela pediu um dinheiro para passagem para ir não sei aonde, eu dei. Dois, três dias depois, era um encontro com ela. Ô querido, não está me conhecendo, não? Eu falei, ah, a minha memória é fraca. Mas é isso, a gente vai. Um dia um bêbado pediu ao César Carneiro, que era o biógrafo do Chico, dinheiro para comprar as coisas para o Natal da família dele. Só que ele estava bêbado. Uma semana antes do Natal, ele deu uma descompostura no homem, que ele estava bêbado, que ele ia beber, aquilo tudo. Três dias antes do Natal, o homem aparece com uma nota de 50, rindo, olha aqui para o meu Natal, vou lá comprar agora. E estava bêbado. Quem me deu foi Chico Xavier, olha aqui, meu amigo Chico Xavier. E o Chico quis lá saber, deu os 50 para ele e foi embora. Então é isso, vou estar acabando, viu gente? Tenho paciência que está acabando. Então Emmanuel arremata. Acompanhar o progresso, ler um livro recente, aumentar o número de afeições. Aí ele diz, todos aqueles, enfim, que desistiram de qualquer transformação na própria senda, renunciando ao dever de melhorar-se, mais e sempre se fazem menos permeáveis, menos suscetíveis ao apoio curativo ou libertador, seja com a intervenção da ciência ou com o amparo da religião. Quer dizer, ou com a intervenção da ciência, que ela está aqui para isso, ou com o amparo da religião. Quer dizer, então, gente, é a gente aproveitar para que a misericórdia venha em nosso favor. E no livro Companheiro, é outro livro de Emmanuel, ele assinala que as criaturas vítimas dos desajustes emocionais quase sempre não caminham, arrastam-se, não dialogam, cultuam a queixa e a reclamação. Então, Emmanuel diz, insegurança, conflito íntimo, frustração, tristeza, desânimo, cólera, inconformidade e apreensão com outros estados negativos da alma espancam sutilmente o corpo físico, abrindo campo a moléstias de etiologia obscura, à força de se repetirem constantemente, dilapidando o cosmo orgânico. Quer dizer, esses estados negativos da alma espancam o corpo físico, acarretando doenças que não estavam na nossa programação kármica, cujas consequências são duas. Ou adquire doenças que não estavam na programação, ou desencarna antes do tempo. Então, um contador, ele era espírita, mas ele tinha um gênio forte, né, um estopim curto. E ele estava trabalhando, naquela época não tinha ar no escritório dele, era um ventilador. E uma mosca veio e pousou na testa dele, ele tinha uma calva acentuada, e ele espantou a mosca. Mas a mosca voltou e ele
pancou, estampou, espantou a mosca dando um tapinha, né? Mas eu acho que era uma mosca obsessora, renitente. Então a mosca pousou de novo, ele deu um murro na testa, pegou uma artéria lá e ele desencarnou. Desencarnou. Aí chegou, mas era um homem de bem, chegou do lado de lá, a coisa, quando ele saiu daquela perturbação natural que é do desencarne, ele, o mentor chegou para ele, ô companheiro, você saiu do tempo 8 anos antes. Tu estava programado para tu desencarnar 8 anos. E você saiu antes porque você teve esse gesto intempestivo. E agora? Agora o que é que eu faço? Bom, nós estudamos a tua ficha kármica, os teus valores, os teus méritos, os teus deméritos. Você vai trabalhar no hospital aqui da região. Como? Mas eu fui contador, não sou enfermeiro. Não, você vai trabalhar lá na enfermaria espantando moscas das pessoas, dos doentes, durante 8 anos. Para completar o ciclo, depois a gente vê o que a gente arruma para você. Então, gente, é chegada a hora de aplicarmos o... É isso, Angelina. Tem que ter cuidado, viu? Abrir o olho, viu? Para não espancar a mosca depois. Eu sempre brinco com a Angelina. É a hora de aplicarmos o conhecimento espírita em quem? Nos outros? Não. A nosso favor, gente, a nosso favor. Utilizar essas ferramentas em nosso favor. O problema é da pessoa. O espírita foi comprar um jornal com um amigo e deu o dinheiro, deu bom dia, o jornaleiro não respondeu, jogou o jornal em cima dele. Ele falou, você viu a maneira, o amigo, a maneira rude com que ele te tratou? Não, ele é sempre assim. Mas e você não fala nada? Falar o quê? Eu vou pegar a irritação dele para mim? Não. Isso é um problema dele. Eu é que não tenho que misturar com esse problema. Eu tenho que ficar na minha. E você não se aborrece? Não, não me aborreço nunca. Olha, eu escutei são coisas boas. Eu escutei uma vez um cantor, deixa eu ver. Calbi Peixoto, acho que foi do teu tempo, né, Jorge? Calbi Peixoto. O Jô Soares estava entrevistando ele, e ele, o Calbi, é verdade que tu não levanta a voz para ninguém? É verdade que tu nunca gritou com ninguém? É verdade, é verdade. E o Calbi sempre se apresentava rindo, né, daquele jeito. Você nunca se exasperou, nunca gritou com ninguém? Não. Eu sou sempre assim. Quer dizer, era uma pessoa feliz, uma pessoa de bem com a vida, não é? Então, o primeiro passo, gente, para a gente aplicar o conhecimento em cima, em nós, é aceitar a vida que a gente tem. É o primeiro passo. Aceitar a mulher que é irascível, aceitar o marido esquisito, que entra com aquela roupa suja do futebol e pega a batata frita que ela está fazendo, ela reclama 20 vezes. Aí um dia uma conhecida, eu vou deixar num pires para você pegar a batata frita do pires, porque ela se irritava muito que ele botava a mão na frigideira onde ela estava fritando, né? Aí um dia, olha aqui, estrupício, a batata frita está aqui. Quer dizer, não pode dar certo, né? Quer dizer, essa guerra de opiniões. Então, Emmanuel diz que mais da metade de nossos problemas estaria resolvido se a gente tivesse aceitação da vida que temos. Então, gente, nós podemos aplicar alguns mecanismos psicológicos de defesa, os quais nós podemos e devemos exercitar. Porque, gente, encarnar está pela hora da morte. Encarnar, o povo está... As jovens estão preferindo cachorro de raça. E é caro, já viu? O veterinário gasta uma fortuna do que ter filhos. Estão preferindo cachorro a ter filhos. Então, não está brincadeira reencarnar, não. Viu, Vicente? Tem que abrir o olho, viu? Não, está pela hora da morte, está pela hora da morte. Qual é o objetivo da reencarnação? Não, eu falo assim, mas eu sou mais velho do que o Vicente, por isso que eu estou brincando com ele. Qual é o objetivo da encarnação? Corrigir o passado e construir o futuro, não tem outro, gente. Corrigir o passado e construir o futuro.
Então, se a gente foi egoísta, sumítico, aquilo tudo, a gente tem que exercitar o altruísmo, tem que exercitar o dar, para que a gente vá aprendendo. E por aí afora, aceitando a própria vida tal qual é, e procurando melhorá-la com paciência. A mulher inteligente, por exemplo, ela não pode mudar a cara do marido, ela muda a decoração da sala. Bota o sofá em outro lugar, bota uma cortina mais bonita, não é, o Lu? Não pode botar uma cortina florida, né, para enfeitar a casa, por aí afora. Então, olha, o homem tornou-se espírita e começou a tratar a mulher da melhor maneira possível. Passou a se interessar pelas coisas dela, que ela gostava, embora ele detestasse. Acompanhar a mulher, tornou-se mais atencioso, mais carinhoso. Ela chora, aí ela, um dia ela chorou, caiu num pranto e falou: já sei, você está me escondendo alguma coisa. Não, escondendo o quê? Nada. Meus exames, você está me tratando bem porque vou morrer. Porque ele tinha ido apagar os exames dela, e ela, antes de entregar o exame, ele começou a tratá-la bem, realmente, aí ela pensou que era isso. A paciência é assim, no livro Caminho Espírita, olha quanto livro, uma beleza para a gente ler. A paciência é assim, quando podemos criticar e não criticamos. Olha aí, gente, tratado de conquista da paciência, vamos ouvir. Quando podemos criticar e não criticamos. Quando podemos largar a tarefa nos ombros alheios e não largamos, essa é forte. Quando podemos censurar e não censuramos. Quando podemos exigir e não exigimos. Então teremos levantado a fortaleza da paciência no reino da própria alma. Quem diz isso é Emmanuel. Eu tenho uma amiga oradora espírita em São Paulo que ela teve um monólogo animado com seu marido durante 30 anos, um monólogo animado. Meu filho, vai jantar? Não. Você vai tomar banho antes do jantar? Vou. Mas foi animado durante 30 anos. Aí ela se separou dele. Olha, gente, olha só o que ela fez. Ela ia para um casamento. E mulher, quando vai ao casamento, é um sofrimento, porque ela fica 3 meses antes pensando no vestido que ela vai levar, que ela vai usar, para que não tenha um igual lá no, na festa. E depois, e o vestido das mulheres, principalmente as casadas, depois de um determinado tempo, eles encolhem. Não é, Ana Lúcia? Não encolhe? É, encolhe, ela sabe disso. Aí já viu, tem que comprar um vestido novo. Então, o tormento começa ali, comprar o vestido adequado. Depois, é escolher o maquiagem, aquela coisa toda. Então ela preparou isso e foi para um casamento, e o marido dela começou a reclamar, discutir com ela em pleno carro. Sabe o que o marido fez? Mandou ela sair. Abriu a porta, mandou ela sair. Ela saiu com a maior naturalidade. E ficou ali esperando, porque sabia que ia gente passar ali e levar para o casamento. Passou um conhecido, ela foi, entrou, pediu carona. No casamento, falou com todo mundo, alegre, como se nada houvesse. Gente, com esse temperamento, quem é que não se apaixona por uma criatura dessa? Se separou e, olha, tinha homem assim querendo namorar ela. Amigos, não é? Porque ela tinha valor, ela tinha um excelente temperamento, meu Deus do céu. Quem é de vocês? Não, eu sei que vocês talvez fariam isso, claro. Uma pergunta que nunca... Mas ela quis casar de novo? Não, ficou solteira. Quem é daí que faria isso? Claro que vocês fariam isso, sairia do carro com a maior naturalidade e pegava uma van para ir para o casamento. Pegava uma van e, ó, a van hoje tá pela hora da morte o preço. Estão cobrando R$30. Tem gasolina. Inflacionou. Inflacionou, é. E, gente, eu acho que eu vou ter que repetir essa palestra, porque ela é decorada. Eu tenho que começar. Não, ela disse que não. Pelo amor de Deus, não, ela falou. Então, olha só, pesquisa. Agora é sério, viu? Em pequena cidade na América com 180 pessoas,
felizes e bem-sucedidas profissionalmente, observem isso. Felizes e bem-sucedidas profissionalmente. Qual a fórmula do sucesso dessas pessoas? Vou passar para vocês. Não que vocês sejam infelizes e mal-sucedidas, mas vou passar para vocês. Viam o lado bom das pessoas com as quais conviviam, o ângulo do melhor do ambiente profissional e social e o lado melhor de si mesma. Gente, ela, o lado bom dela, ela procurava cultivar para aumentar, para melhorar. E o lado bom das pessoas é o que ela estimulava quando conversava. Não via o lado bom de A, B ou C, só via o lado mal, só via o lado bom das pessoas. No trabalho, no ambiente social, no centro espírita. E, gente, com isso elas todas tinham saúde, eram felizes e tinham um bom desempenho profissionalmente. Então, gente, a fórmula do sucesso é ver o lado bom das pessoas e o nosso, e desenvolver esse lado. Emmanuel completou dizendo: detente no lado melhor das situações e das pessoas, esquecendo o que te parece inconveniente ou desagradável. É isso. Porque é ruim, né? A pessoa só vê o lado ruim, negativo, a gente é carregar. É como se carregasse uma lata cheia de lixo. Não, eu vou lá no centro, porque lá é a conlurbe espiritual. Eu vou deixar o que não serve lá. Não, coitado dos mentores aqui para sustentar isso, né? Bom, agora, Agonia das Religiões. Esse livro é de Herculano Pires. Estou terminando, viu, gente? Tranquilo. Todas as grandes religiões afirmam a onipresença de Deus no universo. Não obstante, todas consideram o mundo criado por Deus como profano, onde o diabo faz incessante caçada das almas de Deus. Já observaram? Eles dão ênfase ao diabo. E o anjo bom não aparece. Um dia eu trabalhava lá no Mercado São Sebastião e tinha um gerente de um banco forte, e ele cantava no coro da igreja evangélica. E um dia eu cheguei para ele, eu perguntei: ô fulano, o diabo existe? Ele arregalou o olho e falou: existe? Eu falei: chama ele aqui que eu quero conversar com ele. Não, que é isso? Para com isso. Chama ele aqui, eu quero conversar com ele. Eu estava brincando com ele. Depois, quando ele me via, ele trocava de calçada. Ele ficou com medo, sei lá o que ele tem com essa entidade, eu sei lá, meu Deus do céu. Quer dizer, será que Deus criou o diabo e o espírito se transformou em diabo e o anjo bom não atende a gente? Isso aí é desvantagem, é o jogo começar 1-0 para o adversário. Se Jesus recomendou perdoar 490 vezes, por que que Deus só ia perdoar uma vez só, não é? E jogar a criatura para o fogo do inferno, por aí. Bom, no livro Opinião Espírita, André Luiz fala que o verdadeiro silício é esse, olha. O mundo conhece também aqueles praticantes de silícios, ou seja, o sacrifício ou mortificação que a criatura se sujeita voluntariamente para ganhar os céus. Lê do engano. A lógica espírita aconselha disciplinas edificantes e não rigores inúteis. E lembra, aqueles sacrifícios abençoados, quando sacrificamos nossas horas, nosso lazer, em favor do trabalho, em benefício do próximo. Esse é o verdadeiro silício. Então, gente, acabou. Bom. Não, agora eu vou. Que garota maravilhosa, gente. Nina Krivoshen, eu não sei de onde ela, se é húngara, eu não me lembro. É uma criança de 7 anos que tem paixão pela leitura e pela escritura pouco comum. Não ia conseguir viver direito sem ler e escrever, ela disse ao repórter do jornal. Aí ela: tem gente que só folheia ou olha as imagens e diz: mãe, terminei de ler, eu leio com um pensamento. Escreveu 2 livros e o terceiro vai se chamar. O que você faria com uma pessoa abandonada na rua?
Tem um moço que fica por aqui, disse ela, foi abandonado pelos pais. Adotei ele, disse, como meu vô de rua. Adotei ele, disse, como meu vô de rua. A gente conversa sobre nós, tento dizer para ele parar de beber e fumar, ele diz, tá, vou parar. E no dia seguinte continua. Tem uma lar de papelão. Tem uma senhora que mora atrás de uma caixa de papelão. Dei meu cachecol para ela. Finjo que estou morando na rua. Aí sinto que eles sentem tristeza, frio, querem amor. 7 anos. E concluiu. Se pudesse, daria um lar. Vou vender livro e comprar uma casa para eles. Então, gente. Então, vamos lá. E eu vou terminar lendo uma poesia, que se eu fizesse essa poesia que a Ana Paula Magalhães leu na quinta-feira, se eu fizesse essa poesia, eu pagaria a minha encarnação. Olha que beleza. Então, eu vou terminar de ler e a Angelina, junto, vai tocar uma canção, é o encerramento, tá? A Angelina, logo que eu terminar de ler, ela vai entoar essa canção. Aí você pode até pedir apagar a luz e os médios já vão tomando os seus lugares. Se há tanta paz, Luna Fernandes, se há tanta paz no azul que o céu abriga, e há tanto azul que tanto bem nos faz, se há tanto azul e há tanto céu, me diga, por que é que o homem não encontra paz? Se há tanta paz no verde mar da onda, que faz-se verde e em branco se desfaz? Se há tanta onda pelo mar, responda, por que é que o homem não encontra paz? Se há tanta paz no olor das multicores, flores, orquídeas, rosas, manacás, se há tanta paz em cada flor e há tantas flores, por que é que o homem não encontra paz? Se há tanta paz nos cânticos suaves que entoam na alvorada os sabiás, se há tanta paz num canto